preparando para ir a BH enfrentar o Atlético Mineiro. O repórter Osmar Garrasso está neste momento no CT Joaquim Grava. Põe o garrafo aqui, Barbosa. Acompanhando mais um treino do Timão. Boa noite, Osmar Garrafa. Boa noite, Michele. Boa noite a você, aos amigos que acompanham o Gazeta Esportiva. Terminou há pouco o treinamento do Corinthians aqui no CT, priorizando a partida contra o Atlético no final de semana. Jadson, com série entrevista coletiva neste exato momento. Jadson, que no próximo final de semana vai completar 100 jogos com a camisa do Timão. Vamos acompanhar a entrevista coletiva de Jadson. Estratégia para o jogo de domingo, porque o Atlético é um time que ataca. Qual que é a melhor estratégia para o jogo de domingo? Ah, o Tite, ele sabe a estratégia melhor, ele vai conversar com a gente ainda sobre isso. Mas a nossa equipe tem que jogar da forma que a gente vem jogando, pressionando as equipes no campo defensivo, indo para cima, triangulando, jogando, para a gente conseguir um bom resultado lá. A gente sabe que a equipe do Atlético Mineiro é uma equipe qualificada, mas a gente pode explorar também os contra-ataques lá para conseguir uma vitória. O Jadson, a gente percebeu no treino o Tite falando muito com o time reserva, pedindo intensidade para o time reserva. Os reservas hoje tinham que ser algo do tipo Atlético Mineiro, um time que ataca bastante para treinar vocês de fato nesse jogo? Não, o Tite ele sempre cobra, né? Todos os jogadores da mesma maneira, a equipe titular, a reserva. Então, para quando chegarem nos jogos, todo mundo está preparado. Mas hoje ele pediu para que chegasse mais a marcação mais junto, porque a gente sabe que lá no jogo contra o Atlético Mineiro, a gente não vai ter tantos espaços, né? Eles vão querer bloquear as nossas jogadas, alguns jogadores vão ser mais marcados ali. Então, nesses treinos aí é bom para a gente chegar no jogo preparado e concentrado para fazer dar o nosso melhor. Mas o Rodriguinho já provou já em algum... O Jadson. Jadson, gostaria que você falasse a respeito da ausência do Elias. O Rodriguinho vem treinando no time titular e que, por gentileza, você pudesse falar também novamente aí da sua marca que você deve atingir no final de semana, 100 jogos com a camisa do Corinthians. Elias é um jogador importante para a equipe, todo mundo sabe disso, está vivendo um grande momento. Mas o Rodriguinho já provou já em alguns jogos aí que ele tem condições de ajudar a equipe nessas horas, né? Então vai ser uma perca muito grande do Elias, mas tenho certeza que o Rodriguinho vai nos ajudar. Que nem eu disse, eu fico muito feliz e honrado de completar esse 100º jogo, né, pelo Corinthians. Sempre sonhei em jogar aqui, fui muito bem acolhido desde quando eu cheguei, tanto pelos jogadores, pela comissão, pelo clube, diretoria, pela torcida. Então, sempre vou tentar dar o meu melhor para alegrar a todos. Se no final de semana o Corinthians vencer, ele amplia essa vantagem de 8 para 11 pontos, ainda restando matematicamente chances para o Atlético. Mas uma vitória no final de semana praticamente deixa o Corinthians com a mão na taça? A gente está pensando na vitória. A gente vai para lá em busca da vitória, mesmo com as dificuldades de jogar lá contra o Atlético Mineiro. É um grande passo que a gente vai dar se a gente conseguir. A gente trabalhou o ano todo aí, conseguindo bons resultados. Agora a gente está com uma grande oportunidade de acabar com a chance do Atlético Mineiro, né? Então a gente tem que ir para lá para fazer um bom jogo, conseguir os 3 pontos e continuar trabalhando. Tá certo. Aí, portanto, a entrevista coletiva do Jadson, que continua por aqui. O Corinthians, Michele, treina amanhã e aí o técnico Tite deve confirmar a equipe com uma única novidade. O Rodriguinho no lugar do Elias, o Elias que está suspenso. A delegação viaja no sábado e enfrenta o Atlético no domingo à tarde. Michele.